Bom dia, seu administrador Isaías. Como a gente conversou no outro, a conexão falhou, agora a gente retornou aqui acho com a conexão mais forte. Ela passou lá na academia do Rogério, fez musculação e veio mais forte aqui para conversar com o senhor. Bom dia, administrador. Bom dia. Nos fale da operação realizada no presídio estadual de Sarandi no dia de hoje. Bom, a operação foi planejada junto à delegacia, à quarta delegacia, a que a gente responde, e juntamente com o pessoal da SUSEP. Essa operação se fazia necessária já pelo fato de fazia tempo que não se fazia uma operação dessa magnitude, vamos dizer assim, para o recolhimento de materiais ilícitos e por vários arremessos que existem hoje no Pesar, de fora para dentro do pátio, que é recolhido pelas apenadas, para manter a ordem, né, e a disciplina dentro do presídio, foi necessário então se fazer essa revista. Essa revista foi feita pelo Grupo de Operações Especiais, o GAES, juntamente com os agentes penitenciários da região. Em torno de 40 agentes penitenciários participaram da revista, 19 agentes do GAES, e acho que é mais ou menos por aí a situação. Sucesso na operação, administradores, é isso. Com certeza, atingimos nossos objetivos, que era recolhimento de materiais ilícitos. Conseguimos recolher em torno de 30 celulares, entre estoques, carregadores, maconha, cocaína, e assim, dentre outros materiais que são ilícitos dentro do presídio. Rogério Machado Blog, o site com o compromisso com a verdade, agradece ao senhor, a gente sabe que a correria é muito grande, pela atenção que nos dispensa, pela confiança que nos dispensa também, pois sabemos que o trabalho é arduoso, as dificuldades são muitas, mas a gente tenta fazer o possível, né? Assim como o Rogério sozinho com o site dele, acontece com o poder administrativo aqui do presídio, o contingente muito baixo, a Brigada Militar, a Polícia Civil, e o governador não enxerga, eu sei que o senhor não pode falar, mas a coisa é muito séria, né? O Brasil, o estado do Rio Grande do Sul precisa de segurança. E o senhor sabe que qualquer coisa que tiver necessidade, o senhor pode contar com o Rogério Machado, com a equipe do Rogério Machado Blog, o Exército de um Homem Só, que está aí para lhe ajudar sempre. Muito obrigado. Eu só tenho a agradecer também a essa divulgação, que acho que é importante que a gente divulgue o trabalho feito aqui no presídio de Sarandi hoje, até porque isso é uma resposta para muitos questionamentos que nos fazem, que fazem para a parte da segurança. E a gente só tem, né, a agradecer também o grupo de operações especiais do GAES e aos agentes, todos os agentes penitenciários que participaram. E já deixa aberto também, sempre, para o Rogério e para a imprensa no geral, né, conversar comigo, com os agentes aqui do presídio, para alguns esclarecimentos, muitas vezes que surgem muitos boatos aí fora, né, e a gente está tentando fazer esses boatos desaparecer, ou seja, fazer a administração legal, à altura, digamos assim, do município de Sarandi. E para manter a segurança, né, de toda a comunidade sarandiense. Tranquilo, obrigado. Eu vi que chegou uma caixa aqui, é do material de apreensão. Do material de apreensão feito. O senhor nos permite dar uma filmadinha ali, alguma Dá para coisa? ser, mas eu posso até passar depois as fotos, Mas né? só para mostrar para o Pode pessoal. fazer, não tem Então eu problema peço nenhum. licença Tranquilo. e a gente vai mostrar aqui o material que foi apreendido, que está aqui. Está tudo meio junto aqui. Depois a gente passa para os nossos seguidores aí essa apreensão de hoje. Então aí, depois vocês falam, né? Mas a gente trabalha para mostrar a verdade para vocês aí e tá do lado da lei, tá do lado do bem e para que o bem vença sempre sobre o mal. E a gente parabeniza a todas as pessoas que participaram dessa operação aqui, sempre nos dispondo a favor do lado do bem.